Vamos lá, pessoal, respondendo agora a nossa quinta questão da nossa lista de retas. Vamos lá, a questão da FUVEST cobra o seguinte da gente: as retas R e S são perpendiculares e interceptam-se no ponto 2 e 4. A reta S passa pelo ponto 0 e 5. Uma equação da reta R é. No caso, ele está querendo buscar, né, essa tal reta R. Então, vamos pensar o seguinte, pessoal. Primeiro fato é, temos que as retas se interceptam neste ponto, ó, 2 para x e 4 para y. E ele cita a situação que a segunda reta está passando por esse ponto. Então, o que que você vai estar fazendo, ó, nessa estrutura é montar isso aqui, ó. Então, a sua primeira reta é uma reta semelhante a esta aqui. Tá, sabendo disso, o primeiro passo que você pode estar pensando é o seguinte: na verdade, vão existir duas saídas para essa questão. Eu vou responder na forma matemática, e a segunda eu vou dar um bizu para vocês como você poderia sair dessa questão de uma forma mais objetiva. Lembrando que o desenho é optativo, tá? Só questões que forem abertas que você vai estar colocando o desenho. Então vamos lá. Este ponto aqui, ele tem coordenadas 0 e 5, então 0 e 5. Esse ponto aqui, ele tem coordenada 2 e 4 para a ordenada aleatória x e y 0, 5. Vamos fazer nosso determinante aqui: 0, 4, 0, 2y mais 5x. Agora, no sentido oposto, diagonal secundária negativa. Menos 10, 5 vezes 2, 4 vezes x, menos 4x, y vezes 0, 0. Isso tudo é igual a zero. Excelente, agora vamos realizar as nossas devidas operações. Então vai ficar o seguinte: 5x positivo, 4x negativo, ficou só x. O 2y, ele que tem que sempre passar para o outro lado, então ficou assim: 2y negativo, vai trocar de operação. Vai ficar igual a x menos 10 inicialmente, né? Pega este menos 2 e passa com a operação inversa. Então, y é igual a x negativo por 2 mais 5, representando a nossa primeira função, né? Tendo observado essa estrutura, agora, você lembra das questões anteriores que um recurso muito interessante é sempre afirmar que o coeficiente angular de uma vez o coeficiente angular de outra é igual a menos 1. Você pega aqui, ó, o coeficiente angular dessa aqui é menos meio, então, ó, menos meio vezes o coeficiente angular da segunda é igual a menos 1. Corta aqui esse sinal com esse sinal, 1, esses dois passam multiplicando. Então, o coeficiente angular da sua segunda reta é 2. Tá, tudo bem. Tendo observado que o coeficiente angular da sua segunda reta é 2, você vai estar fazendo o seguinte cálculo. É sabido de todos nós que a segunda função vai passar por este ponto aqui também, né? Então, ó, você pode inferir essa situação aqui, ó, que essa segunda função g de 2 tem imagem 4, porque ela também passa aqui. Sendo assim, o que que nós podemos inferir, ó? Então, nós temos uma função g de x com esse comportamento aqui, ó, cx mais d, aonde esse valor aqui, ó, é esse termo que você encontrou, que é o coeficiente angular. E nós estaremos encontrando esse termo aqui, ó, e usando essa informação que ele inferiu. Então, g de 2 vai ser substituindo 2 nesse ponto. Primeiro, esse cara aqui vale 2. Então, 2 vezes o valor de x substituído, que vale 2, mais d. Lembrando que o foco é descobrir quanto vale esse dzinho aqui. Só que g de 2 na função vale 4. 2 vezes 2, 4. Passa com a operação inversa, menos 4, isso é igual a d. Consequentemente, d é igual a zero. Então, essa função aqui, ela é g de x igual a 2x, ou y igual a 2x. Esse aqui já é nosso gabarito. Professor, era de fato necessário fazer toda essa conta? Assim, pessoal, se nós tivéssemos um pouquinho mais de malícia, nós poderíamos observar também o seguinte, ó, essa reta, para formar 90 graus, ó, para dar um ângulo reto, ela necessariamente tem que ter essa formação aqui, ó, formando ângulo de 90 graus. E, por sua vez, para formar 90 graus, 2 vale 4.
Então, de fato, o x, opa, aqui a gente está esquecendo, eu coloco o xzinho aqui, ó. É x, né? A cada vez que você tem um valor para x, a imagem dele vale o dobro.